gente, com o coraçãozinho. Agora, nesse momento da minha família, toma posse dele. Vamos dar uma salva de palmas pra ela. Daê! Seu coração, toma. Ó, quem gosta da Marinalva, manda 20 aviãozinho. Então é muito aviãozinho que tem que mandar agora. Manda aí, galera. Pra todo mundo. Vai mandar pra mãe, pro pai. Coloca aqui, amo você. Coloca aqui, vamos colocando. Vamos lá, todo mundo. Ei, Marinalva Calegari. E aí, Dedê? Não tava te achando aqui? Te mandava WhatsApp e falei, meu Deus, cadê a Dedê, gente? Não acho. Ai, mas olha, sabe o que acontece? É que a gente vai falar de felicidade. A gente vai falar de algo, Mari, que vai fazer esse Instagram inteiro delirar. Então, a gente sabe que o inimigo vem com tudo, né? Mas, ó, gente, tenha certeza absoluta que essa live vai ser inesquecível. Então, se você tiver uma pessoa que você gosta, mande agora esse aviãozinho para todo mundo, porque eu lhe prometo, eu e a Mari, a gente vai dar nosso 100%. Agora, você que está aqui vai ter que dar o seu 100% também, porque eu lhe garanto, e a Mari também, que você nunca mais vai esquecer dessa live. É isso ou não é, Mari? Aí, Dedê. Vamos lá, galera. Compartilhe, transborde. Bem-vindo. Lembra que aquilo que a gente transborda volta multiplicado pra gente. Então, transborda aí. Lança o aviãozinho. Amém. Né, então, seja bem-vinda, Marinalva. Obrigada, meu amor. Ter você aqui na minha casa, dentro do meu Instagram. Você é uma das minhas mulheres, assim, das minhas amigas que eu mais amo. E olha que nós nem nos conhecemos há tanto tempo assim, mas é amiga de alma. Verdade. Eu quero que hoje nós possamos, com o Espírito Santo, transbordar. Então, não tem como a gente fazer diferente. Vamos orando? Vamos começar vamos. A oração? Começo, então, claro. Então, amém. Gente, vocês que estão aqui já vão tomando posse, tá, dessa oração. É para o início da nossa live, para transcorrer tudo bem. Pai amado, pai amigo, estamos aqui na presença do Senhor com a tua filha Marinalva Calegário e com todas essas pessoas que estão adentrando a tua casa nesse instante. Nós pedimos permissão para falar de um tema sobre felicidade. Esse tema, Pai, tem separado homens e mulheres. Esse tema tem destruído muitas das vezes vidas, lares. Porque muitas das vezes nós buscamos a felicidade no lugar errado. E ao buscarmos a felicidade no lugar errado, nós caímos. E às vezes, por não entendermos, nós nos separamos de quem somos. Então, nesse instante, Pai, nós queremos nos reconectar com a nossa essência. E eu peço que o Senhor transborde na vida de Marinalva, que o Senhor transborde na minha vida e que o Senhor transborde na vida de todos que estão aqui, para que eles possam, a partir dessa live, se conectar de uma vez por todas com a felicidade e que compreendam quais são os passos reais, não do marketing da cultura, não do marketing do consumismo, mas do verdadeiro marketing da felicidade. Então, em nome do Senhor Jesus, eu peço a tua permissão para tu derramar bênção sobre nós, porque quem irá aqui conduzir a nossa live será o Espírito Santo de Deus. Amém? Amém! Amém. Amém. Deus amado, eu vou tirar os comentários para a gente ver o rostinho da Mari, mas a gente vai voltando com os comentários. Combinado? Então, vamos lá. Vocês ficam com os corações e com os aviões, hein? Cada vez que você vê um insight, você manda avião. Combinado? Show. Mari, me diga o primeiro passo. Quero ver você transbordar, minha linda. Bom, Dedê, uma das grandes causas da infelicidade é a tal da comparação. Então, um passo muito importante para você ser feliz, gente, é não se comparar. Jamais compare a sua vida com ninguém. Por quê? Porque Deus, ele não fez nada repetido no planeta, né? Se você olhar, não existe nenhuma folha de uma árvore igual a outra, não existe um passarinho igual a outra, não existe uma pessoa igual a outra, nada. Então você é único. A maior tolice que tem é você se comparar com alguém. E por quê? Quando você se compara, você não está valorizando aquilo que você é, aquilo que você tem, e você está balizando a tua vida por aquilo que é do outro. Às vezes, aquilo que é sucesso para uma pessoa não tem que ser sucesso para você, sabe? Às vezes, a gente
tem a mania de achar que a grama do vizinho é mais verde, né? Quando, na verdade, às vezes a grama do vizinho é artificial e você nem sabe o quanto que a tua grama é mais verde. E aí você deixa de valorizar, de amar, de desfrutar daquilo que você tem. E a comparação é um negócio que vem desde da infância, né, Dedê? Nós, geralmente, quando criança, nós somos comparados, né? É, nós somos comparados, às vezes, pelos nossos pais, como eu até falei aqui na outra live, às vezes, sem ter consciência de que isso pode estar causando um grande mal, nós somos comparados, olha a fulaninha, que linda, olha que educada, olha como ela tira nota alta, olha a tua irmãzinha, olha não sei o quê, como se nós tivéssemos que ser como alguém para sermos, então, adequados e aceitos. E aí, a gente vai crescendo e essa comparação, ela vai continuando. Até estava conversando com uma pessoa essa semana e a gente falando assim, meu, como que é incrível que as pessoas, elas crescem, elas se tornam adultas, mas elas continuam crianças. Adultas, assim, num corpo de adulto, né, uma idade de adulto, mas continuam como crianças numa competição desenfreada de querer mostrar quem tem um carro mais bonito, o melhor carro, a melhor casa, o melhor vestido, a melhor não sei o quê, a melhor bolsa, uma necessidade de ostentação, assim. Para começar, a Bíblia fala que a ostentação não vem de Deus. Tipo, você não precisa ostentar nada, entende? Porque o que a gente pode ter de mais valioso, de mais valoroso, é a nossa essência. Então, jamais se compare com ninguém, jamais fique olhando para a vida da blogueira tal, que parece perfeita, da atriz não sei quem, né? As pessoas ficam olhando, né? Tá sempre linda, a gente olha as fotos do Instagram, revista, não sei o que lá, a pessoa tá sempre impecável, não nossa, tem uma celulite. Não tem celulite, não tem não sei o que lá, tipo, meu, e não é, essa não é a vida real, né? A gente acorda com a cara inchada, toda remelento, bafento, a gente tem celulite sim, e tá tudo bem, né? Tipo, o que são as minhas celulites perto do que eu sou? É assim que você tem que pensar, o que são minhas estrias perto de tudo aquilo que eu sou? Entender que o nosso valor tá em outras coisas. A maioria das pessoas que estão aqui são pessoas, né? Eu acredito que nos seguem, os seguidores da Dedê, os meus seguidores, a maioria deles são cristãos, né? São pessoas que buscam a Deus, que têm uma fé, tudo. Gente, entendendo isso, eu até falei num vídeo semana passada que se chama Seja Infiel. Você precisa ser infiel. Que eu falo assim, que quando você escolhe ser fiel a uma pessoa a qual você tem um relacionamento, automaticamente você vai ter que ser infiel às expectativas que outras pessoas têm de você, que podem dar em cima de você, mas você vai ser fiel àquela pessoa, como a Dedê. Ela é casada com o Thiago, né? E a Dedê, a partir do momento que ela escolheu o Thiago, ela entendeu que ela seria fiel ao Thiago e infiel a qualquer expectativa que outro homem tivesse em relação a ela. Né? São escolhas que a gente faz. Da mesma forma, gente, quando nós nos denominamos cristãos, a gente tem que estar entendendo que nós não somos desse mundo, né? Jesus falou que ele não era desse mundo e que nós, os seus discípulos, também não somos desse mundo. Então, por que que a gente fica se balizando e se comparando com os padrões desse mundo? Por que que a gente vive nos padrões desse mundo? Porque o mundo tem uma ideia, tem, né, um padrão do que é sucesso. Sucesso para Deus é outra coisa. A sabedoria de Deus é loucura para aquele que é para o humano, para a sabedoria humana. Por outro lado, a sabedoria do homem é loucura para Deus. Então a gente tem que buscar as coisas que são do alto. Por quê? Porque nós não somos aqui dessa terra. Esses dias eu fiz um devocional, Dedê, e eu compartilhei, foi um dia assim que sabe quando você sente uma saudade, tipo assim, parece que esse planeta, que esse mundo não é minha casa. Algumas pessoas falam, meu, Mari, eu me sinto um ET, porque parece que eu não sou desse planeta, que eu não sou daqui. E daí eu falo, então tamo junto, porque eu também me sinto assim muitas vezes. Eu também. Uhum. Tipo, cara, eu não sou desse lugar. E a gente não é. E às vezes a gente sente uma saudade enorme, uma nostalgia, um negócio aqui que a gente não sabe nem explicar do quê. E essa saudade que a gente tem é do nosso verdadeiro lar. É de onde a gente veio do Criador. A gente está só passando um tempo aqui, um processo aqui na Terra, e daqui a pouco isso daqui acabou. A nossa vida aqui, gente, ela é só um risquinho diante da régua da eternidade que nós vamos viver. Então,
Pensa quantas pessoas passam a vida infeliz aqui, se comparando com outras pessoas. Ah, eu não sou tão boa como fulana, não sou tão bonita como cicrana, não tenho o dinheiro que não sei quem tem, eu não tenho o mesmo carro, eu não tenho não sei o quê. E você deixa de olhar e desfrutar aquilo que você tem. Então, a comparação é uma coisa que rouba a tua felicidade, que rouba a tua energia, que rouba a tua vida. Você deixa de valorizar os teus filhos, porque você acha que os outros têm uma família perfeita. Todo mundo tem problemas, todo mundo tem defeito, todo mundo tem... As pessoas acham que eu tenho uma vida perfeita, maravilhosa, que eu tô todo dia animada. Não, gente, às vezes eu acordo down, às vezes eu acordo também que eu não tô com muita vontade de sair da cama. Às vezes eu tô meio deprê. E a gente tava conversando sobre isso ontem, né? Que foi até coincidência. Eu disse, nossa, Mari, eu tava acabada, cansada. Ela disse, nossa, coincidência, hoje eu também, né? Tenho uma energia assim. E olha que a gente sempre tá... buscando desenvolver, buscando pensar positivo, ter atitudes positivas, mas qualquer um de nós somos seres humanos e vai ter dias em que vão ser mais difíceis, que nossa energia vai baixar, mas isso não significa que nós somos infelizes, significa apenas que com a nossa sabedoria, com a sabedoria que você tem, que Deus depositou no seu coração, você vai fazer desses dias, que são exatamente circunstâncias que não foram tão positivas, fazer elas se tornarem positivas a partir das suas atitudes e sua maneira de pensar. Então, quando eu vejo, nossa, tudo na minha vida, até que você escreveu isso no seu livro também, toda circunstância pode ser positiva. Lógico, por quê? Desde que você interprete ela da forma certa. Desde que você tire daquilo ali um aprendizado, uma lição, um significado poderoso para a vida. E, Mari, eu até mandei no teu WhatsApp, eu não sei se tu assistiu, mas eu mandei lá sobre um documentário que eu assisti ontem, até falei para ele. Não vi, não Esse vi. Nossa, Mari, e eu vou eu até não falar parei. Um espaço, depois que você concluir o seu, que é sobre a competição, eu queria falar um pouquinho desse documentário, porque esse documentário, gente, e Mari, fala, I Am, e ele fala exatamente sobre a felicidade. E olha, vê que coincidência. A nossa live hoje sobre felicidade. E eu assisti esse documentário ontem. E, meu Deus, ele tocou tanto no meu coração, Mari. Eu tenho certeza que vai causar tanta profecia aqui em tanta gente. E, assim, vai ser tão bonito depois escutar também os teus comentários quando eu for dizendo o que ele descobriu sobre a felicidade. É um negócio tremendo. O pessoal aqui vai delirar, mas eu quero que você termine a conclusão para depois eu mandar a profecia diante do que esse diretor, ele é o diretor de Jim Carrey, e ele Não, pode se tornou... mandar já, Dedê. Pode mandar que a parte da comparação já foi. Depois a gente fala os outros pontos. Não, vai concluir. Porque vai ser tremendo agora. E eu quero saber sua opinião. Depois que você ouvir o que esse diretor fala, eu vou querer saber o que você vai ter a dizer. Mas me conclui, vamos fechar essa parte da comparação para daí eu falar. Você já quer que eu fale ou você tem conclusão? Não, então, é isso. Tipo assim, não se compare com ninguém, sabe? É a mesma coisa. Eu vi uma chargezinha de um monte de animaizinhos, assim, diante da professora, né? E aí a professora falando para a mãe do peixinho, para a mamãe peixe, falando assim, o seu filho é um péssimo aluno, ele tirou zero na arte de subir em árvores. Lógico, gente, ele é um peixe, ele tirou um zero na matéria de subir em árvores. E como? Agora coloca ele na água, ele vai tirar um 10. Da mesma forma, se você pegar e colocar um leão para nadar, ele vai morrer, entendeu? Porque não é esse o dom dele. Então a gente tem que entender que todos nós temos os nossos dons, talentos, habilidades, as nossas qualidades, e que não são e nem tem que ser iguais às qualidades dos outros. Enquanto você fica focando naquilo que os outros têm de bom, aquilo que os outros têm de melhor, você deixa de perceber as qualidades que você tem, os teus dons, os teus talentos, as tuas qualidades que são únicas aqui nesse planeta. Então valorize teus filhos, valorize teu marido, tua esposa, tua casa, teu carro, aquilo que você tem, seja feliz com o que você tem, sabe? Porque a nossa morada, gente, o nosso lar não é aqui. Essa vida aqui é só um risquinho diante da régua da eternidade que a gente tem para viver lá na frente. Aqui vai passar assim, ó. Esse corpo aqui, essa carne, essa matéria, os vermes vão comer. Não vai demorar muito, Dedê. Eu tava pensando aqui, eu tenho mais passado... Vai mandando coraçãozinho. Gente, quem tá gostando, coração vermelho. Manda um bote aí e compartilha. Coração vermelho. Ah, se parar para pensar, provavelmente eu tenho mais passado do que futuro.
Entendeu? É cronologicamente falando, né? Pela idade. Então, o que que a gente fica esquentando, se preocupando com as coisas dessa vida aqui? Tipo, e Jesus fala assim: busque, não fique buscando o tesouro na terra, onde a traça vai destruir, a ferrugem vai destruir tudo, aqui tudo se acaba, entendeu? Busque um tesouro no céu, onde é incorruptível, não tem traça, não tem ferrugem, nada vai destruir. Nosso coração não tem que estar aqui. E engraçado, Dede, que hoje eu fui numa loja e eu fui numa loja e daí a mulher lá da loja estava conversando comigo. Dela falou assim: nossa, Mari, esses dias tinha um rapaz que estava trabalhando aqui com a gente e ele falou da sua mãe. Ele viu você entrando aqui, só que ele ficou, acho que, com vergonha, né, de se apresentar e tal. E ele falou muito da minha mãe, já morreu, né? Tem 7 anos. E ele falou muito da sua mãe, que a sua mãe ajudava tanto ele, que a sua mãe acolhia ele na casa dela, sua mãe pagava a escola dele, não sei o quê. Enfim, um monte de coisas que a minha mãe fazia, assim, a gente descobriu muita coisa depois que ela faleceu. Ela ajudava muita gente. Ela vivia nas favelas, ela ajudava um monte de famílias, não sei o que lá, e coisas que a gente nem sabia. Mas uma coisa que eu percebia na minha mãe, Dede, é que ela não tinha apego a esse mundo aqui. O coração dela estava lá, sabe? Ela não tinha, você olhava para ela e você via que, tipo, esse mundo aqui, ela tava se lixando. E uma coisa linda que, tipo assim, às vezes eu pegava: mãe, vamos comprar roupa? Aí ela comprava roupa, enchia o armário dela, não sei o quê. Dedê, eu ia, depois de 2 semanas, eu ia na casa dela, abri o armário, ela tinha duas mudas de roupa. E eu falava assim: mãe, cadê tuas roupas? E dela: ai, filha, a mãe não precisa E é um mais do que segundo isso. passo, hein? Olha Desapego, hein? isso. Ela falou assim: filha, a mãe não precisa mais do que isso. Tinha outras pessoas que precisavam, a mãe deu. Eu falava: poxa vida, mãe, não sei o que lá, sabe? Dava bronca, ia lá, vamos lá, comprava de novo, enchia o armário. 2 semanas depois ela estava com duas mudas de roupa. Sabe, o coração dela não estava aqui. Ela chegou num nível de espiritualidade tão grande que ela não estava mais aqui. Se olhava para ela, às vezes ela só estava mexendo a boquinha assim, sozinha, lá no canto, conversando com Jesus e não sei o que, sabe? E quando ela estava no leito, lá no hospital, ela, imagina, com câncer nos ossos, no pulmão, à base de morfina, falava: mãe, o que que você está sentindo? Ela devia estar sentindo uma dor imensa. Ela falava: alegria, meu Jesus, não sei o quê. Que Cara, linda. isso. E aí hoje eu escutei uma mulher falar isso, sabe, dela. Então, assim, o tempo vai passando e eu vou descobrindo mais coisas dela, mais pessoas que ela estava ajudando, mais Amém. como realmente o coração dela não estava aqui. E eu vejo quantas pessoas sofrem por estarem com o coração aqui. Eu tenho que ter uma casa melhor, eu tenho que ter um carro melhor, eu tenho que ter não sei o quê, eu tenho que ter isso, eu tenho que ter aquilo. Sempre se comparando. Gente, você pode ser multimilionário, vai ter sempre alguém que vai ter mais dinheiro que você. Você pode ser bilionário, vai ter sempre alguém que vai ter mais dinheiro que vai ser um trilionário. E se você ficar se comparando, a tua vida vai girar em torno de uma insatisfação. Você vai passar a tua vida inteira insatisfeito, deixando de aproveitar o hoje, o aqui e agora e de desfrutar aquilo que você tem. Não se engane. Muitas pessoas que passam uma vida perfeita na internet não é nada disso. Eu e a Dedê conhecemos os bastidores, né, Dedê? E a gente sabe que não é assim, gente, que não é assim. Então, olha para aquilo que você tem, agradeça, valorize, sabe, Amém. desfrute daquilo que você tem. Essa vida é só um Uau. risquinho na régua da eternidade. Já vai acabar. O nosso mundo não é aqui. Uau, Isso. que lindo! Agora eu vou falar de outra parte que você vai delirar. Todo mundo que tá aqui, então, quem tá gostando, manda aviãozinho, hein, gente? Manda aviãozinho pra gente liberar o segundo passo aí da felicidade que eu vou estar liberando para vocês a partir do que eu vi ontem e tocou muito meu coração, sabe, Mari? Ontem eu estava assistindo um documentário, como eu te falei, que chama I Am. E ele é exatamente, ele chama Chad, que ele foi o diretor do, ele descobriu o Jim Carrey. E daí ele fez com que o Jim Carrey, enfim, junto com ele, juntos, virasse tudo aquilo que ele virou. E ele trabalhou com vários outros famosos, como acho que foi o Eddie Murphy, ele trabalhou também com Robert Williams. E o que que aconteceu? Ele cresceu muito, muito, muito. Ele se tornou um homem muito rico. E a primeira experiência que ele teve com isso tudo foi muito interessante, porque antes mesmo dele se acidentar, ele teve um acidente. Nesse acidente, ele descobriu e fez um questionamento sobre a vida. Mas é interessante que no documentário, vocês, né, que vão assistir, vão perceber que ele vê que o nosso cérebro, antes mesmo de algo acontecer, ele já intui.
Então, a ciência já está, inclusive, provando isso. E quando ele chegou numa casa de Beverly Hills que ele tinha comprado, sabe? Com o dinheiro que ele tinha tido a partir da direção que ele fazia dos filmes. Quando ele entrou naquela casa, que ele achava que seria o maior sonho que ele estava realizando, ele sentiu-se muito, muito triste. Então, isso já foi um primeiro sinal. Muito bem, ele se acidentou, ele teve um acidente de bicicleta. E quando ele teve esse acidente, ele teve uma síndrome que chama síndrome pós-compulsão. E às vezes jogadores de futebol, quando batem a cabeça, têm essa síndrome. O que é que essa síndrome ela acarreta? Ela faz com que as pessoas elas possam ter pensamentos suicidas e também entrem em depressão. E ele ficou, ele tinha tipo aqueles negócios de zumbido no ouvido, sabe? Ele muitas das vezes ele também tinha um desafio muito grande, que era ele escutar coisas muito alto. E ele começou a questionar a vida. E ele começou a ler livros de pessoas do que era a vida, qual era o grande problema da vida, onde estaria a felicidade. E quando ele começou a fazer esse questionamento dentro do coração dele, ele começou a curar-se da doença. Você acredita? Ele tinha procurado todos os tratamentos, assim, na parte da medicina tradicional. Ele também foi para a medicina que nós conhecemos, que é aquela mais, que seria dos medicamentos que não seriam através dos remédios, mas nenhuma das duas deram tanta solução quanto essa navegação interior dele. E quando ele conseguiu, inclusive, fazer uma viagem de avião, porque ele nem conseguia viajar de avião, o que ele foi fazer, Mari? Ele foi visitar todas essas pessoas. E ele fez duas grandes perguntas a todas essas pessoas. Ele falou assim: qual é o grande problema do mundo e o que nós estamos fazendo em relação a tudo isso? Daí ele descobriu que ele, quando pensou que com aquilo tudo que ele estava conquistando era a felicidade, ou seja, os bens materiais, a fama, o sucesso, ele descobriu que aquilo lá, no fundo, estava contribuindo para a própria tristeza dele e para a própria solidão. Nossa. Então, o que ele verificou? Que daí é o que eu quero fazer um raciocínio com todos que estão aqui. Vocês vão ver que profecia, Mari. É muito forte isso que eu vou falar agora. Uhum. Que não sou eu, né? Foi através do documentário. Ele descobriu que todos os homens, toda a natureza, então animais, nós, todo mundo, nós somos totalmente conectados. Só que o que manda no mundo é uma coisa chamada economia, dinheiro, a matéria. Só que a matéria, ela foi criada depois. A matéria não foi criada por Deus no sentido da economia, do dinheiro. A matéria foi criada pelos homens. Então ele se perguntou: como que aquilo que domina o mundo é algo que não veio da natureza? Ou seja, óbvio, como que nós vamos ser felizes se todos nós somos conduzidos por algo que não veio de nós? Sim. Então, quando ele descobriu aquilo, através de toda essa busca que ele viu, aí ele foi estudar Darwin, que daí Darwin, todos que estão aqui certamente sabem, eu vou falar bem rápido, ele que trouxe exatamente a nossa teoria, né, do nosso desenvolvimento, da sobrevivência. Só que o que aconteceu? Quando Darwin veio com a teoria, vem depois para todos entenderem, nós sabemos que uma pessoa vem os discípulos. Por exemplo, a Mari vem e vão ter pessoas que vão ser discípulos da Mari, trazendo a palavra que Mari profetiza, assim como quando eu falo, enfim, Jesus quando veio. Só que o discípulo de Darwin, vamos pensar assim, eu não vou falar o nome dele porque é muito confuso, mas depois eu posso colocar nos stories para você. Mas o discípulo dele trouxe uma ideia muito negativa acerca da sobrevivência. Enquanto Darwin falava, enfim, toda a história dele, 95% de amor e duas vezes de sobrevivência, o discípulo veio trazer muito a matéria. Então, o que aconteceu? Descobriu-se pelos animais, por tudo que a gente vê, que todos os animais, eles têm dois princípios que seria o princípio da felicidade. É a cooperação e a democracia. Então, depois eu vou querer te ouvir, mas depois eu vou falar para eles do que foram os estudos científicos que fizeram ali, os estudos com os animais, a partir da observação, o que eles viram. Mas daí, gente, a grande chave que eu vou liberar agora para todos vocês e que é o primeiro passo da felicidade. Nenhum ser humano consegue ser feliz nessa terra se ele se isolar,
se ele quiser competir, se ele não quiser cooperar. A separação entre o humano que trouxe esse completo vazio. As pessoas, elas buscam o ter. E quando elas têm, elas buscam preservar o que elas adquiriram. E nessa preservação, eu me perco de quem sou. Porque eu, ao invés de ajudar a Mari a ser mais feliz, ajudar o meu amigo, o meu irmão, eu estou preocupada comigo. Ai, quantos seguidores eu tenho? Ai, quanto isso? Ai, fulaninho vai me dar acesso a Cicraninho? Fulaninho vai... Gente, isso nos separou. Isso trouxe um verdadeiro abismo. É como se fosse assim, que ele dá até esse ditado, né? E eu vou mudar, porque ele dá com sé, enfim, com outro animal aí que não é tão nosso. Mas eu vou trazer um outro ditado mais brasileiro. É como se você fosse pescar um peixe, fosse lá, enfim, vamos falar peixe, não, vamos para a selva. Se você fosse pescar, vamos pescar, não, você fosse pegar um pássaro, caçar um pássaro e dali você é pego por um leão. Mas você cavou o seu próprio buraco, você saiu para fazer isso. Então, gente, enquanto nós vivermos em separação e nós não nos unirmos, cada vez mais nós vamos cultivar a infelicidade dentro de nós, porque a felicidade, ela jamais esteve no ter. A felicidade está no ser. O ter nos dá alegria, o ter nos dá satisfação momentânea, mas se vocês estão buscando por felicidade, não existe outra maneira a não ser vocês serem e vocês viverem em união. E daí eu quero te ouvir, Mari, e daí depois eu tenho mais coisa para falar, porque é todo santo dia com amor próprio que a gente pensa essa batalha na felicidade, viu? Caramba, Dedê, que profundo, que interessante. Muito. Tô doida para assistir agora, terminando essa live. Nossa, mas vou que lá você não ver. viu nem metade do que eu falei ainda. É Caramba, que eu quero gente. te ouvir. Eu quero a tua opinião sobre isso. Eu quero que você reflita junto conosco, Mari, sobre dois pontos que ele fala no documentário. Ele diz que, e isso para mim foi o mais forte, Mari, isso tocou meu coração. Como que o que domina o mundo é que não veio da natureza, que é o dinheiro. Todos nós, e eu estou inserida, a Mari está inserida, todos aqui, nós somos, mesmo que ele não sou, nós somos sim, conduzidos pela economia. Nós somos, a gente faz as coisas, a gente está muito influenciado pela economia. Por mais que nós não desejamos, não é que a gente deseja, mas nós estamos. Então ele fala como que o que domina o mundo é que não veio dele. Então isso é tão profundo que a partir dessa profundidade eu peço que o Espírito Santo te ilumine para que nós, a partir dessa reflexão, a gente possa ter clareza. Porque, gente, deixa eu falar uma coisa. A gente só é dominado por aquilo que a gente não conhece. A partir do momento que nessa live você conhecer isso, você pode até ser influenciado, mas você não vai ser mais dominado. Olha a diferença que eu falei. Você pode ser influenciado, porque a gente não vai deixar de ser influenciado, gente. Não tem como. Nós estamos no mundo. Nós não podemos ser hipócritas. Nós estamos dentro desse mundo, mas nós não vamos ser dominados. Então, em nome de Jesus, Jesus te abençoe. Eu vou tirar os comentários e que uma palavra profética possa vir da sua boca. Amém. Nossa, eu achei muito profundo isso, gente. Essa questão de que o que domina o mundo, o que domina as pessoas. E outra, se a gente parar para pensar e for mais a fundo, tipo, as guerras existem por causa Sim, ele disso, falou isso, mas eu poder, quero que você dinheiro, reflita. Ele falou sobre isso, sim. as Ele guerras, falou toda a depois sobre isso. competitividade, Tudo. ganância, morte, Perfeito. corrupção, tudo por causa do dinheiro, de algo que, como você falou, que não é da natureza. Quando Deus criou a gente, ele não criou, né, esse sistema capitalista, dinheirista. Na verdade, era para a gente viver, ser satisfeito com as coisas da natureza, que a gente encontraria tudo na natureza, sem essa competição, né? E a gente fica olhando para o nosso próprio umbigo. E muito interessante você estar trazendo sobre isso. E exatamente hoje eu ter ido nessa loja e ter escutado isso. Em relação à minha mãe, Uau! foi algo que, foi algo que eu já Nossa, vinha antes. verdade, Mari. Ela chegou num nível de espiritualidade que eu não entendia, Dedê. Ela chegou num nível, num entendimento que eu ainda não entendia naquela época. E eu repreendia ela.
porque ela vivia, tipo, para os outros. Parecia que ela já não estava mais aqui nesse mundo. Eu acho que, claro, o espírito dela já sabia que ela ia, né? Porque ela não, ela é super saudável, não tinha nada, nada, nada. A gente teve o diagnóstico 15, 20 dias depois ela faleceu. Então, assim, uma mulher saudável, ela tinha mais energia do que eu, mais pique, mais tudo. Só que dava para ver que o coração dela não estava aqui no mundo, não estava nas coisas do mundo, nas coisas materiais, ela não tinha apego, sabe? Então, assim, eu não entendia isso dela. De eu chegar na casa dela e abrir o armário e ter duas mudas de roupa. E eu falava, mãe, que isso? Né? A gente vive num mundo materialista, capitalista. Sim. E eu falava, mãe, cadê tuas roupas? Ah, filha, mãe, pra que a mãe precisa de tanto? Né? Tem todas outras pessoas que precisam. E aí a gente foi descobrir, depois que ela faleceu, o tanto de famílias que ela ajudava. Ela vivia nas favelas, vivia não sei o que, ela vivia... E ela falava assim, mas eu não sou desse mundo, tipo assim, eu não preciso mais do que isso. E eu não entendi ainda, Dedê, entendeu? É, hoje eu tô refletindo muito sobre isso. E vem muito de encontro com isso que você falou, da gente se perder. Nós parecemos zumbis, sonâmbulos, nós estamos dormindo, entendeu? A gente está dormindo e são raras as pessoas. Nós nos perdemos, né? Em que ponto, sim, né? Em que se ponto? Perderam? Exato. É, nós estamos dormindo, nós parecemos zumbis, a gente só vai junto com a manada. A gente não para e não pensa, Sim, entende? porque as pessoas colocaram, né, na verdade, a sociedade, que riqueza é sinônimo de felicidade. Só que daí ele mostra, inclusive, nesse documentário, ele fala assim, gente, não é se, o Bill Gates não é o homem mais feliz do mundo porque ele tem bilhões. Então, você quer dizer que se você tiver 3 bilhões, você vai ser 3 vezes mais feliz? Não! Jamais. Só que nos venderam isso para que nós pudéssemos cada vez mais consumir. E daí nós, quando chegamos lá, que daí eu não sei se você já viu uma frase do Jim Carrey, eu coloco até no meu livro todo santo dia, junto com o amor próprio aqui, ó, exatamente sobre essa frase do Jim Carrey, que ele fala assim, eu desejaria, eu acho linda essa frase, Mari, vê que coisa forte. Gente, quem gostar da frase, compartilha, ó só. Eu desejaria que todo mundo na face da Terra fosse rico, famoso, poderoso, para então descobrir que essa não é a felicidade. Nossa! Caramba, que show, gente! Que show! Como o mundo vende uma mentira e a gente compra, né? E se a gente parar para pensar, a gente vive numa sociedade altamente competitiva e comparativa. Desde criança, você pode perceber as brincadeiras na escola. Elas não são tipo de um ajudar o outro. É de competição desde pititiquinho. Vamos ver quem que termina essa brincadeira primeiro. Quem que faz mais ponto. Quem que não sei o quê. Quem que monta primeiro esse quebra-cabeça. Quem que tira a nota mais alta. Quem que... É uma... Sabe? É uma sociedade de competição, de comparação. Né? Uma de estar o tempo todo se comparando, que é uma grande raiz da infelicidade, é a comparação, e a outra, o tempo todo competindo. Nós estamos o tempo todo competindo, entende? A pessoa lá que tem 1.000 seguidores, ela se compara com a que tem 10.000, a que tem 10.000 se compara com a que tem 20, a que tem 20 se compara com a que tem 200, a que tem 200 se compara com a que tem 2 milhões, e assim vai, gente. E as pessoas vivem girando em torno de uma insatisfação, porque nunca tá bom e nunca vai tá bom enquanto os nossos valores estiverem nisso. Não vai tá bom nunca, porque não é aí que tá a felicidade, isso que a Dedê falou, tipo, é muito profundo. É Nos muito vendem profundo. uma mentira e a gente compra essa mentira. A gente compra. A gente Porque a gente está na compra. sociedade. Porque somos influenciados. Aí ele traz um exemplo, Mari, que é top. Aí ele fala assim, ó. Ele diz assim. Sabe o que é felicidade? Você vai entender. Aí ele dá um exemplo de você estar nu, em uma floresta, digamos assim, passando o maior frio, o maior fome do mundo. Aí chega uma pessoa, te acolhe, leva você para casa, coloca você na lareira, dá uma sopa quentinha. Aí ele fez, isso sim, gente. Aí ele falou, percebe? Isso é felicidade. É você estar podendo desfrutar daquele momento. Aí ele mostra o sentir, porque isso é forte demais, Mari. A felicidade está no sentir. É isso que as pessoas não percebem. É sentir essa live. É sentir quando a Mari fala. É sentir quando eu falo. É sentir quando alguém te beija, quando alguém te toca, quando alguém te abraça. É sentir a vida.
As coisas materiais são legais? São, gente. Nós não somos hipócritas. Aqui ninguém está falando de hipocrisia. Mas desde que você sinta e desfrute. Por que que, o que, que adianta eu ter 20 pares de sapato no meu guarda-roupa se eu não desfruto dos 20? O que adianta eu comprar 10 mil cursos e for para comprar, compro do Marinaldo, da Andresa? Porque isso aí. Porque do que adianta você comprar e daí você depois... Ai, não fiz a aula. O que adianta você comprar os livros? Vai cair, Mari. O que adianta você comprar os livros e você não lê? Gente, não adianta de nada. Porque você tem que sentir as coisas nessa vida. Enquanto você não sentir, você se focar apenas no ter, no mais possuir, na comparação, como a Mari falou, você vai cultivar mais vazio no seu coração. E daí é tão triste, né, Mari? Tão triste, porque parece que a gente encontra mais infelicidade. É triste, porque... Aí você diz, por que, Dedê, é triste? Porque, às vezes, a pessoa, ela paralisa a vida dela para ter. E daí são muito mais tristes do que outras pessoas. Não é separando rico de pobre, mas parece que o que dá a impressão é que quanto mais rica a pessoa vai ficando, mais vazio vai ficando. Mas por que, Dedê, acontece isso? Porque acaba que inverte o jogo. Não é ela mais que domina o dinheiro. O dinheiro começa a dominar ela, porque dinheiro é lindo, gente. Inclusive, eu e a Mari vai ter um curso que a gente depois vai ter para vocês, que é exatamente sobre prosperidade. Dinheiro é coisa linda, mas desde que você use para as finalidades corretas. Que você não se corrompa. Que você dê uma boa escola para o seu filho. Que você desfrute, que você faça coisas que são boas para esse reino e para o reino que é o reino que a gente sabe que nós não somos daqui. Então, esse exemplo, Mari, eu achei muito forte que ele deu também. Que show, Dedê. Tem uma frase que eu amo, que fala assim, quando você está num lugar com a cabeça em outro lugar, você não está em lugar nenhum. Uau. Então, assim, isso fala muito de você não viver o aqui agora. Sempre que nem você falou assim, do sentir um abraço. Você dá um abraço, mas você está ali no abraço. Você está conversando com o teu filho, com a tua filha, e você realmente está olhando nos olhos e está sentindo o que ele está falando. Você está prestando atenção, você não está com a tua cabeça em nenhum outro lugar. Entende? O desperdício que é de vida quando a gente está num lugar com a cabeça em outro lugar, porque significa que a gente não está em lugar nenhum, que não está desfrutando o aqui e o agora, que é tudo que a gente tem. Para e pensa, começa a se policiar e vê aonde que está a maior parte do teu pensamento. Está no passado ou está no futuro? Se estiver no passado ou no futuro, naquilo que eu tenho que fazer, alguém está te dando um abraço, teu filho está ali conversando com você, teu marido está conversando com você, tá bom, mãe, olha aqui, não sei o que, tá com a cabeça, nossa, até amanhã eu tenho que fazer isso, amanhã eu tenho que fazer aquilo, nossa, eu tenho que fazer não sei o que lá, meu Deus, eu tenho que pagar não sei o que, eu tenho que... Tipo, meu, tá tudo bem, tá? Você tem que pagar, você tem que resolver as coisas, mas não adianta você ficar pensando nisso agora que você está desperdiçando a tua vida. Você está perdendo o aqui e agora, que é tudo o que você tem. É tudo o que a gente tem. É este momento. Você não sabe se você vai estar vivo daqui a 5 minutos. Jesus fala assim, do que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Né? Uau, e aí verdade. ele conta uma parábola de um cara que ele começou a juntar um monte de coisa e daí ele encheu os celeiros dele de cereal, de tudo, e daí ele falou assim, nossa, eu vou construir mais celeiros para encher mais, para estocar, e depois que eu tiver tudo isso, daí eu vou desfrutar, daí eu vou ser feliz. E Jesus falou assim, louco, essa noite pedirão a tua alma. Uau. Ele estava esperando acumular para então ele desfrutar, entendeu? Ele não estava desfrutando do que ele já tinha. E isso é um erro gigantesco demais. Esperar, não, o dia que eu não sei o quê, daí eu vou desfrutar, daí eu vou não sei esse o quê. Esse é outro passo para a felicidade, é você desfrutar de tudo. Exato. Aquilo que você conquista. Porque senão a conta matemática da felicidade não fecha, Mari. Gente. Se eu sou uma pessoa, vamos dizer assim, que eu sou uma pessoa muito bem sucedida, mas eu não desfruto, o que, que adianta? Eu tenho um casamento e não é me relaciono com o diabo. É escrava. Não é verdade? O que, que adianta eu ter a casa e não ter o lar? O que, que adianta eu ter a cama e não ter a paz? Quando eu coloco minha cabeça no travesseiro. O que, que adianta eu ter meus filhos e não ter tempo? Botar só a babá para cuidar deles. Não é que não pode ter babá, mas só a babá para cuidar deles. Então, assim, vocês entendem, gente, é o desfrute. Vocês precisam desfrutar do aqui, do agora.
vocês fazem e desfrutam, não é verdade? Até Deus descansou, né, Mari? Eu ia falar isso agora, Dedê. Eu ia falar isso agora. Gente, olha só. Deus, a Bíblia fala que Deus não dorme nem cochila. Ou seja, ele não tem necessidade de dormir, porque ele não tem esse corpo, essa matéria que nós temos que precisa do repouso. Mas fala que depois de ele ter feito tudo, ele tirou o sétimo dia para descansar. Esse descansar, no original, quer dizer desfrutar. Então, ele tirou o sétimo dia para quê? Para desfrutar tudo aquilo que ele tinha feito, para contemplar, para curtir. Entende? E a gente, mesmo quando tira férias, tá com a cabeça no trabalho, ou tira o dia de folga, ou tipo, ah, hoje eu não vou fazer nada, tá com a cabeça, ai, depois eu tenho que fazer isso, eu tenho que fazer aquilo, tem que, tipo, tá num lugar com a cabeça em outro lugar, não tá em lugar nenhum, não tá desfrutando, não consegue perceber a beleza das pequenas coisas, gente. As maiores experiências que eu tive com Deus, Dede, eu contei pra você, coisas lindas, que quando eu era missionária, eu orava pra comer um chocolate, para ter uma calça, entendeu? Eu orava por uma calça, eu orava por um perfume, quando tinha acabava meu perfume, e Deus providenciava, assim, foram experiências lindas que eu tive, e eu falo, né, muito da importância da gratidão, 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 porque a gratidão, quando você é grato, quando você agradece, você vibra na frequência da abundância, e aí a abundância vem para você, porque só é grato quem tem. Né? E aí, às vezes, as pessoas falam, ah, mas eu vou agradecer pelo quê, Mari? Tô passando por uma luta, tá não sei o que lá, tá, tá. Aí eu pergunto assim, você tem torneira em casa? Sim. Sai água da sua torneira? Sai. Olha que linda. Eu falo, nossa, agradece. Olha como você tem para agradecer. Você só abre a torneira e sai água. Você tem um chuveiro em casa? Tenho. E sai água quentinha dele? Sai. Daí eu falo assim, sabia que até um tempo atrás reis e rainhas não tinham esse luxo de ter um chuveiro quentinho? Tinha que esquentar água, colocar lá numa banheira, ou o povo tomar banho de bacia. Tipo assim, você tem uma água quentinha saindo do chuveiro. Você tem uma cama quentinha para dormir. Você tem cobertas, agora que tá frio, aqui no Paraná pelo menos tá frio. Você tem cobertas. Gente, você tem comida na mesa, você tem saúde para comer, você tem a água que sai da torneira, você tem uma máquina de lavar roupa, você tem uma máquina de lavar roupa? Tenho! E como que você não sabe o que, que você não tem nada para agradecer? Muito gente, bom. Meu Deus do céu! Dedê, eu agradeço, tipo assim, nossa Deus, obrigada por essa coberta tão quentinha, por esse travesseiro, obrigada por essa cama, obrigada pela máquina de lavar, obrigada pelo micro-ondas, obrigada pelo fogão, eu só viro aqui e o fogo acende pela água quentinha que sai do chuveiro, obrigada porque eu faço as minhas necessidades e eu só dou descarga ali, tá tudo amém. Certo. Até alguns anos atrás, reis e rainhas não tinham isso, sabe? A gente tem a eletricidade, a luz elétrica, tem o carro que nos leva nos lugares, ou as conduções públicas, a gente tem tanto, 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 mas por causa da maldita comparação, entende? Tá sempre insatisfeito, sempre insatisfeito, acha que nunca tem o suficiente. E uma pessoa insatisfeita com o que ela tem hoje, ela pode ter milhões que ela vai continuar insatisfeita, por quê? Porque ela vai se comparar com aquele que tem mais do que ela. Ela vai girar em torno dessa insatisfação, porque a insatisfação tá dentro dela, não tá no externo. Entende? Eu conheço pessoas multimilionárias que têm tudo, que estão sempre amarguradas, Dedê. Estão sempre reclamando, sempre amarguradas, sempre não sei o quê. Eu falo, meu Deus, se ela olhasse para aquilo que ela tem e agradecesse o que tem, sabe? E então, às vezes, que nem você falou, às vezes a pessoa é rica, tem tudo, mas ela não... sabe? Ela é infeliz. Porque às vezes o dinheiro, aquele negócio, é uma maravilha a gente ter dinheiro, ter prosperidade, ter abundância, sim. Desde que essas coisas não possuam você. Porque quando você se deixa possuir pelo dinheiro, pelas coisas, você se torna uma pessoa desconfiada. Você acha que você se torna desconfiado, então vazia. Você não sabe quem que é teu amigo de verdade ou quem que é por interesse. Você tem medo de perder, daí você... né, trabalhou, conquistou. Aí você, nessa vontade de proteger, você não vive. E aí passa com medo de perder. Eu conheço muitas pessoas que têm dinheiro, que já foram pobres e que hoje têm dinheiro, e aí elas não desfrutam porque elas têm medo de voltar a ser pobre. Só que daqui a pouco elas vão morrer. Tinha que ter, uma vez eu vi o Cortella falando, ele falando todos os dias tinha que ter alguém no teu ouvido falando, você vai morrer, você vai morrer, você vai morrer. Ele falou que tinha que ter todos os dias alguém falando na nossa ouvido. E foi você vai nesse morrer, ponto, você vai morrer. Mari, olha que conexão, né, a nossa.
Foi nesse ponto, com vocês que vão assistir o documentário IM, foi nesse ponto que ele virou a chave, quando ele começou a dizer assim, eu vou morrer. Mas ele não ficou pensando que ia morrer por causa da síndrome compulsiva, né? Que, pós, que se dá com o acidente que ele teve no cérebro. Mas foi porque ele começou, de fato, a se fazer essa pergunta. Ele falou, eu vou morrer. E o que é que eu quero revelar para o mundo? E daí, quando ele fez essa pergunta, foi quando ele foi fazer muitos estudos e ele descobriu que a raiz de todos os males está na condução errada pela qual nós estamos sendo conduzidos. Ou seja, nós deveríamos ser conduzidos pela cooperação, união e democracia. E daí ele dá um exemplo dos animais, que daí foi que eu prometi, né, falar. Eles analisam os animais e o que eles percebem? Eles percebem, eles pegam os cervos, né? No documentário vocês vão ver cervos. E ele percebe que eles iam para um açude, só que para ir para o açude eles corriam perigo de serem atacados e tal. Aí eles acreditavam, porque pela teoria darwiniana, na teoria, os alfas que conduzem, vamos dizer assim, o planeta, né? Quem seriam os alfas? Enfim, alfas, autoridades, presidente, enfim, tudo aquilo que seria o alfa, que seria o que tem autoridade. E daí eles percebem que não. Que, na verdade, quem conduz é a democracia. Ou seja, um cervo olhou, o outro olhou. Aí, quando deu 51% de pessoas olhando para o mesmo local do açude, todos conduziram-se para o açude. E o que era o alfa ficou olhando assim e daí foi junto. Ou seja, na nossa natureza, o natural é nós sermos democráticos, nós sermos pessoas que cooperamos. Mas como nós estamos sendo influenciados desde pequenininho para competirmos, e daí o melhor é aquele que vence, o melhor é o melhor da turma, é a menina que é a modelo, que é a mais bonita da sala, é aquele que é o mais boladão, aí todo mundo quer namorar. Depois é o que é mais rico, depois é o que é mais famoso, depois é o que tem mais poder. Aí você fica a sua vida inteira buscando por isso, quando na realidade não é isso que vai trazer a felicidade. Nossa, Dede, que profundo isso, muito gente. Profundo, olha só. Né, amor? É muito profundo, amada. Caramba, tipo assim, isso quer dizer o quê? O que traz a infelicidade? A gente se afastar da nossa verdadeira essência. Perfeito. Qual que é a nossa verdadeira essência? É o amor. Por quê? Nós somos o quê? Amor, imagem isso. E semelhança do Criador. Do Criador. O que, que é o Criador? Amor. Então, quando a gente entra na competitividade, cara, tá vindo muitos insights aqui. Uau, fala, deixa o Espírito Santo me usar. Vou até fechar os comentários. Gente, curte e compartilha a live. Vamos agora. Cara, quando a gente entra na competitividade, na comparação, na competitividade, a gente se afasta cada vez mais da nossa verdadeira essência. A nossa verdadeira essência é o amor. Nós somos imagem e semelhança do Criador, de Deus. Deus, ele é amor, entendeu? Então, quando a gente entra na competitividade, que é o oposto do amor, quando a gente entra na comparação, que é o oposto do amor, a gente se afasta da nossa verdadeira essência. A gente se afasta do nosso centro. E aí a gente se perde. Uau. E aí não tem como ser feliz. Quando a gente começa a aplicar o amor, a vivenciar o amor, em vez de competir com o outro, eu vou ajudar o outro. Em vez de, sabe, de me comparar com o outro, eu vou estar feliz com aquilo que eu tenho, com aquilo que eu sou. E aí a gente começa a voltar para a nossa verdadeira essência. Essa frase que o ator lá falou, que você falou, eu queria que todo mundo fosse rico, famoso. Ele falou rico, famoso. Eu gostaria que todo mundo no planeta fosse rico, famoso, poderoso, para então descobrir que aí não é onde está a felicidade. Não é, porque não é essa a nossa verdadeira essência. Perfeito. A nossa verdadeira essência. E ele é o precisou amor. Ir lá, quem assiste Jim Carrey sabe, né? Depois olhem lá, e tá tudo conectado, né? Porque você vê que o diretor dele também passou por essa grande transformação. Então, Jim Carrey, ele fala com propriedade, porque ele foi alguém que chegou lá, aonde a sociedade diz que é a felicidade. Só que ao chegar lá, ele viu que era a maior mentira. E você que está aqui na live hoje, põe aqui, eu vou ser feliz. Todo mundo, eu quero agora todo mundo. Eu sou feliz, nem você. Eu sou feliz. É. Porque você já é feliz hoje.
Não caia nessa ilusão. Eu vou ser feliz quando eu passar no concurso. Eu vou ser feliz quando eu encontrar um namorado. Eu vou ser feliz quando eu tiver meu filho. Eu vou ser... Não caia nessa ilusão. Coloque aqui. Eu sou feliz hoje. Profetize isso na sua vida agora. Uou! Nossa, Dede, tá vindo muito insight aqui, cara. Então fala, amada, fala. Assim, ó, cada vez que a gente toma uma atitude que é oposta do amor, a gente se afasta da essência e se aproxima da infelicidade. Cada vez que a gente julga alguém, que a gente usa a nossa boca, a nossa língua, Deus criou para quê? Para abençoar. Você sabe qual que é o significado da palavra amaldiçoar, Dede? No original hebraico, era não, aramaico, amaldiçoar significa falar mal. Cada vez que você fala mal de alguém, você está usando a tua língua para amaldiçoar. Só que como é tudo aquilo que a gente fala, tudo aquilo que a gente faz, que a gente pensa, volta para a gente multiplicado, você não está amaldiçoando o outro, você está amaldiçoando a sua própria vida. Nossa, então, olha, gente, olha, pega essa chave. Cara, tipo assim, cada vez que você tem uma atitude que é oposta ao amor, você fica cada vez mais distante da tua verdadeira essência. Cada vez que a gente abre a nossa boca para acusar, para julgar, para fazer uma fofoca, para mentir, né? Para competir, cada atitude que a gente tem que não seja o amor, a gente está se afastando da verdadeira essência. Afastando-se da verdadeira essência, é impossível ser feliz, porque a nossa felicidade está na verdadeira essência. Cara, então assim, ó, cada atitude que não seja baseada no amor, isso, então antes de abrir a nossa boca, porque a Bíblia fala que na nossa língua está o poder sobre a vida e sobre a morte, antes de abrir a nossa boca, a gente se perguntar, isso que eu estou pensando em falar para essa pessoa, é um ato de amor ou é de desamor? Se for um ato de julgamento, de fofoca, de mentira, de acusação, é um ato de desamor. Então você está se afastando da tua essência verdadeira. Quando você escolhe, eu vou fechar minha boca, eu não vou falar mal dessa pessoa, tá todo mundo falando aquela frase que eu sempre falo, a fofoca sempre morre nos ouvidos de um sábio. Eu vou fechar minha boca e eu não vou compartilhar disso. Você está se aproximando da tua essência. A tua verdadeira essência é o amor. Deus não abre a boca para julgar, para acusar, para mentir, para fofocar, para nada disso. Em nome de Jesus. Ele, o que é o amor? João 3,16 fala assim, porque Deus amou o mundo de tal maneira que ele deu o seu único filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Ou seja, o que é o amor? É doar-se. Deus amou o mundo de tal maneira que ele deu. Uau. O nosso amor, ele está muito ligado com a oferta. O nível da tua oferta, o nível da tua entrega. O que eu oferto para acrescentar valor na vida do outro? Uma pessoa que está ajudando, seja o meu vizinho. Você não precisa ser uma pessoa influente, ser, ah, tem não sei quantos mil seguidores na internet para você ajudar alguém. Jesus falou assim, não saiba a tua mão direita o que fez a tua esquerda. Quando você faz alguma coisa e sai anunciando por aí que você ajudou, você já recebeu a tua recompensa, que foi a glória dos homens. Agora, quando você ajuda alguém e fica quietinho, fecha a tua boca, escondido, amém, no secreto, Deus que vem em secreto, ele vai te recompensar. Aí a recompensa vem dele. E aí vem multiplicado. E aí a gente está praticando a nossa verdadeira essência. E aí vem, uau, a verdadeira felicidade, porque aí a gente está sendo semelhante ao nosso Criador. Aí a gente está sendo a verdadeira imagem e semelhança de Deus. Cada vez que você tem uma atitude de ajudar uma pessoa, de levantar alguém, morder a tua língua em vez de abrir a tua boca para falar mal de alguém, para julgar alguém, porque você não sabe por que aquela pessoa está agindo daquele jeito. Ah, porque ela é isso, porque é uma prostituta, porque é uma vagabunda, porque ela não sei o quê. Não julga. Você não sabe o que ela passou. Na época que eu era missionária, Dede, eu ia na JK aqui, e aqui na JK é onde as mulheres travestis, prostitutas, eles fazem programas. E eu pegava e ia pra lá de madrugada, e todo mundo, Mari, você é louca! E se eles fizerem alguma coisa com você, eu ia de madrugada para evangelizá-los, para falar o quanto eles eram amados por Deus. E quando eu sentava para conversar com essas pessoas, Dede, e que você escutava a história delas, tipo, você entende que... Cara, você julga e você não sabe o que elas passaram, sabe? Tipo assim, desculpa, gente. Mas você começa você começa a escutar a história dessas pessoas, sabe? Você senta com um travesti que tá fazendo ponto, você senta com uma
menina que é garota de programa, e você começa a escutar a história dela. Muito provavelmente ela foi abusada pelo pai, ela foi abusada pelo tio, pelo, sabe, pelo primo, por alguém próximo. Você começa a escutar a história e você fala: Meu Deus do céu, quanta coisa eu tenho para agradecer e quanto amor que essas pessoas precisam. Só que a nossa tendência é a amar, sabe, é tipo, quanto, aquela pessoa que menos merece amor aos olhos da sociedade são as que mais precisam. Geralmente é a que a sociedade rechaça. O que que Jesus Exclui. fez quando ele veio? Jesus, ele escolheu a escória da sociedade, aqueles que ninguém dava nada. Jesus escolheu o coletor de impostos, que era um ladrão, escolheu Pedro, que era um briguento impulsivo, Sim, os bravo. iletrados, que eram analfabetos, escolheu aqueles, Maria Madalena, uma prostituta, e Jesus andava com eles. E os fariseus lá, né, os religiosos, todo bonitinho, arrumadinho. Nossa, você anda com esse povo, você senta com comilões e beberrões, com não sei o quê, com tatatá. Jesus veio quebrando o padrão, gente. E é isso que a gente tem que. A gente tá aqui nessa terra para quebrar os padrões. Por quê? Amém. Porque o que Porque um reina homem hoje. muda. Um homem, gente, você que está aí ouvindo nossa live, você Sim. tem poder, sim, de mudar esse mundo. Sim, você tem poder de Exato. mudar você, mas também de influenciar na mudança desse mundo. Olhe para as pessoas que foram mudando o mundo, foram pessoas. Jesus, Paulo, tantos outros que vieram, tantas pessoas que vieram, filósofos que surgiram. Gandhi, então você sim tem esse poder, não deixe o inimigo lhe usar, não deixe, como Mari falou, a palavra sair da sua boca, você amaldiçoa alguém porque vai voltar para você. Então seja você amor, seja você fruto daquele, um fruto que transforma, um fruto que vem e prospera, e não algo que fica apodrecido, que fica inutilizado, seja uma pessoa que é instrumento aqui na terra. Jesus veio, Dede, ele quebrou todos os padrões. Ele veio quebrando padrões, né? Porque naquela época Sim. eles não podiam nem, tipo, cumprimentar as mulheres, era um negócio que as mulheres não, e as mulheres estavam ali, estavam no ministério. Ele veio, as mulheres eram consideradas desprezíveis, ele veio dando todo, né, todo o poder, dando o reconhecimento para as mulheres, ele veio quebrando padrões. Por que que ele quebrou tantos padrões? Porque ele não era desse mundo. A gente está aqui para quê? Para quebrar os padrões do mundo, para a gente quebrar esses paradigmas que foram impostos pela sociedade, para essa Amém. sociedade gananciosa, entende? Que não importa o que tem que passar por cima, às vezes tem gente que passa por cima de pessoas, de princípios, de tudo, para levar uma vantagem, sabe? Esses dias eu tava. Hoje eu tomei a vacina, né? Eu tomei aquela Ah, e vacina. tá Eu bem com tomei a vacina. determinação. E Gente, aí, Mari, quando eu. antes de contar a história, estão pedindo para a gente salvar a live. Gente, pode ficar tranquila, que a Dede vai deixar ela aqui e vocês vão marcar muita gente. E também vou subir no YouTube, Amém. vamos pedir para a Mari subir no dela também, que nem da outra vez. A gente vai compartilhar com muitas vidas. Podem ficar tranquilos, tá? Show. Amém. Aí eu fui tomar a vacina e aí eu esqueci de levar minha carteirinha de psicóloga, né? Porque estava lá como constava como uma pessoa da área da saúde, psicologia consta como área da saúde. Aí eu fui para tomar a vacina, tinha um comprovante de residência, tinha, né, identidade, tinha tudo. Daí a mulher falou assim: e a sua carteira de psicóloga? Sua carteira profissional? Daí eu falei: moça, eu esqueci, eu não achei, na verdade, eu procurei aqui em casa, não achei. Eu falei: eu não sei onde que está minha carteirinha. Ela falou assim: não, então dá um jeito, procura aí no CRP tudo, porque não tem como eu deixar você se vacinar sem, porque não era tipo a minha idade que tava, eu poderia só por ser alguém da área da saúde. Aí eu peguei, entrei no Google, fui no CRP, no Conselho Federal de Psicologia, coloquei lá meu CRP e aí achei, e aí depois fui lá e mostrei para ela. Daí ela falou: ah, então tá certo, moça, tá. Daí tava lá ativo tudo. Daí ela falou: desculpa eu ter exigido isso de você, mas é que tem gente que chega aqui e mente tanto, se Uau. passa pela mãe, se passa pela filha, não sei o que lá, pra furar a fila, pra tomar vacina.
sabe, eu senti uma vergonha, eu falei, olha, você tá certíssima, você tá fazendo o teu papel, você tá fazendo o que você tem que fazer, eu entendo totalmente. Eu senti uma vergonha daquilo, sabe? E são essas mesmas pessoas que furam fila, que mentem, que trapaceiam, que dão o maldito, eu chamo de maldito jeitinho brasileiro. Se tem uma coisa que é maldita no nosso país, é esse tal de jeitinho brasileiro, que é de burlar a lei, entendeu? Então, assim, essas mesmas pessoas que burlam a lei são as mesmas que chamam o governo de corrupto. Elas são corruptas. Os corruptos só estão lá porque a corrupção começa daqui, começa nas pequenas coisas. Por isso que Jesus falou que quem é fiel no mínimo também vai ser fiel no muito. E quem é infiel nas pequenas coisas também vai ser infiel nas grandes coisas. Então, muitas pessoas, Deus não permite prosperar, porque ele sabe que essa pessoa vai ser corrupta, porque ela vai se corromper. Porque o coração dela vai se corromper, entende? Agora, quando nas pequenas coisas ela é íntegra, por isso que Jesus fala, seja fiel no pouco e sobre o muito eu te colocarei. Porque ele olha para a tua vida e fala, meu, ela está sendo fiel nas mínimas coisas, nas coisinhas pequenas, mesmo onde ninguém está vendo, que é ali que a gente mostra que a gente é de verdade. O dia que você não tiver coragem de pegar um clipe da empresa que você trabalha, uma folha de papel sulfite sem pedir, aí você vai saber que Deus está trabalhando profundamente no teu caráter. Mas enquanto você, ah, isso aqui não tem nada a ver, você pega e vai para a empresa que você trabalha e você imprime o teu trabalho da faculdade com as folhas da empresa, com a tinta, com a impressora da empresa, com a tinta da empresa, sem você pedir se pode. Isso é um roubo, você está roubando. O tempo que você devia estar trabalhando e você está no WhatsApp, você está no Instagram, tá não sei o quê, você tá roubando da empresa que você tá trabalhando. Então, assim, agora, se você fez o contrário, se você dá o teu melhor, ainda que você não seja reconhecido, não receba elogios, você tá sendo íntegro e fiel no pouco. Deus que tá olhando, ele vai te colocar sobre muito, ele vai te honrar. Então, são nas pequenas coisas, gente, que a gente se corrompe ou que a gente é íntegro. E são por essas pequenas coisas que a gente é honrado ou desonrado. Eu senti uma vergonha quando aquela mulher falou aquilo, sabe? Ela me pedindo desculpa de ter exigido o meu CRP, mas é porque tem muita gente indo lá e burlando para tomar a vacina. Então, nossa, assim, gente, sejam fiéis nas pequenas coisas, sejam íntegros nas pequenas coisas e vocês vão ser colocados sobre as grandes coisas. Essa é a nossa verdadeira essência, é a integridade, porque Deus é íntegro. Tudo aquilo que é diferente das características do Criador não faz parte da nossa verdadeira essência. Eu vou dar um exemplo de algo que aconteceu aqui, gente, para vocês terem uma noção. Esses dias aconteceu algo, uns falatórios aí, uns negócios de uma pessoa que eu e a Dede conhecemos. E, enfim, todo mundo estava falando, não sei o quê, e eu me admirei daquilo. Eu falei, meu, não acredito, uma pessoa que não dava para imaginar que tal, pensei, né, isso da pessoa, tal. Depois eu falei para a Dede, eu falei, Dede, isso me trouxe um peso. Porque dentro de mim eu acabei julgando. E isso que é legal, a gente ver que a gente não é perfeito, a gente perceber os nossos erros, a gente confessar e pedir perdão. Né? Porque ninguém aqui é santo, não tem nenhum santo aqui nessa live, eu não sou santa, a Dede não é santa, mas a gente busca cada dia ser melhor, a gente busca cada dia se olhar e falar, Deus, me perdoa nisso, eu pequei, eu pisei na bola e eu não quero mais, eu quero ser melhor. Então, assim, eu percebi que aquilo me trouxe angústia, por quê? Porque aquilo não falava da minha verdadeira essência, não era a minha verdadeira essência que eu estava praticando ali. Então, se hoje você está angustiado, você está com o coração apertado, esmagado, olha para o que, que você tem, que palavras têm saído da tua boca, que pensamentos você tem pensado, que ações que você tem tido que são diferentes, que são o oposto da tua verdadeira essência, que é o amor, e aí você vai encontrar. Quando eu me sinto angustiada, Dede, eu começo a fazer uma retrospectiva. Peraí, o que que tá me angustiando? E aí eu encontro alguma coisa que realmente não faz parte da minha essência. A essência é amor. Tudo que a gente faz que difere do amor é uma autotraição, porque a gente está se distanciando da nossa essência e do Criador, que é amor. Sim, que lindo, que lindo. Inclusive hoje, eu estou fazendo, né, conforme eu te falei, né, o devocional agora todo santo dia, que é, eu chamo alquimia da alma. E hoje eu estava falando exatamente sobre felicidade lá. E uma das partes que eu falei foi sobre isso, que a felicidade, eu peguei até uma parte de Apocalipse, eu acho que é 16 alguma coisa, agora eu não vou decorar se é 16.4, 16.3, mas falava exatamente sobre, muitas das vezes a gente veste algo dentro de nós, mas que não é nosso,
para nós nos sentirmos pertencentes no outro, na sociedade ou para aquele que nos olha. Então, é como se uma goiaba quisesse ser maçã, ou mesmo que eu quisesse ser algo, mas que aquilo não é para mim. Aquilo é para o outro. E enquanto eu tiver perseguido algo que não é para mim, eu vou ficar infeliz, eu vou ficar infiel comigo mesmo. Porque a pior infidelidade que tem é aquela que começa dentro da gente, nós conosco mesmo. Quando a gente julga o outro, no fundo, no fundo, a gente está partindo de um julgamento aqui dentro do nosso coração. Porque para eu julgar ou eu sentir qualquer coisa do outro, aquilo existe dentro de mim. Tanto que quando alguém diz assim, nossa, eu estou me sentindo infeliz, eu disse assim, prova que você tem a felicidade dentro de você. Porque para você distinguir o que é felicidade de infelicidade, é porque você sabe o que é felicidade. Então, quando nós começamos a entender que a felicidade está dentro da nossa essência, de quem nós somos, e nós pararmos de uma vez por todas de buscar aquilo que está fora, para nós caminharmos para aquilo que está dentro, a cada passo que eu der fora, porque não tem como não caminhar para fora, porque a vida terrena que nós estamos é um caminhar para fora, tanto que os nossos olhos voltam-se para fora, a nossa boca volta-se para fora, os ouvidos voltam-se para fora. Então, a nossa vida terrena é para fora. O convite todo é para fora. Mas a cada dois passos que eu der para fora, eu tenho que dar dois para dentro, porque senão eu me perco do que está dentro. E o que traz a felicidade é o que está aqui dentro. Então, enquanto o ser humano não perceber que nós somos humanos, mas como você iniciou a live, nós não somos, no fundo, o nosso espírito não é daqui. Então, nós estamos aqui para evoluir, para crescer. Por isso que toda circunstância pode ser positiva, desde que você tenha um aprendizado, desde que você tire lições. Por quê? Porque diz tudo é positivo dele, mas como? Como que uma morte vai ser? Como que seu pai foi assassinado e você vai dizer que isso é positivo? Eu estou dizendo que se eu tirar disso tudo um aprendizado positivo, ou seja, se eu der. Se a partir da morte do meu pai eu começar a dar mais valor para a vida, ela teve uma circunstância de me trazer sabedoria. Então, é algo que trouxe muita dor, é algo que trouxe muita tristeza, mas me tornou uma mulher mais sábia. Então, eu vou dar mais valor aos meus filhos, àqueles que estão próximos. Quando eu tiver com a Mari, eu não vou ficar com a Mari assim, ó. Responde. Porque é isso que nós vemos. Todo mundo que está aqui, é verdade ou não é? Tá os comentários. Quantas vezes... Eu até falo para Tiago. Tiago, é engraçado. A gente, às vezes, para restaurante... De tar, eu até brinco com o Tiago, Tiago, vamos deixar o telefone aqui, porque senão tá aparecendo aqueles almoços e jantares, né? De ET. Ninguém tá lá, tá todo mundo fora. Então, quando eu estiver com a Mari, eu tenho que estar com a Mari. Eu não tenho que estar no celular. Então, quando nós fizermos esse passo para dentro do território nosso, a travessia, vir para dentro, aí a gente toma posse dessa verdadeira felicidade. Não é isso, Mari? Inclusive, estão muito ansiosos, Mari. Se a live vai ficar salva, vai ficar salva. Ó, vamos fazer assim, só vai ficar salva. Então vamos lá, vamos começar com as condições. Se vocês marcarem eu e a Marinalva, viu? Pelo menos 50 stories. 50 tá bom, Marinalva? Põe 100 aí. Ah, um 100, então, pelo menos. 50. Abundância, né? Transbordo. Abundância, então 100, gente. Vamos todo mundo tirar foto agora, botar os dois livrinhos assim, ó. Deixa eu tirar um comentário, né? Para não cortar esse rosto bonito, né, gente? Tiraram? Tiraram mesmo! Então, ó, pelo menos 50 compartilhamentos, hein? Porque olha a doação que a Marinalva tá dando aqui, em nome de Jesus. Eu também, a gente tá de coração, porque a gente quer, gente, para chegar em muitas vidas. A gente quer que muita gente sinta esse fervor que você tá sentindo aí dentro. E daí, se você ainda não segue Marinalva, siga. Se você não tá no Telegram, ela também faz devocional, assim como a Dede começou a fazer, ela faz também, já faz tempo. E o dela é Marinalva Calegário, o meu é Andresa Carício. Siga ela no YouTube, se você não segue também, mas acredito que segue, porque ela já tem uns 400 mil seguidores. É Marinalva Calegário. Se não me segue, siga, porque a Dede tá com a meta de fazer 10 mil até domingo, hein? Inclusive, Amém. Mari, deixa eu contar para eles que gostam de sair de competição. A música da Dedê, que daqui a pouco a gente vai tocar, quando for finalizar, a gente vai orar, fazer uma oração forte. E a música Muda Tudo em Mim. A Dedê tá com o sorteio do livro, com a dedicatória, tá? É, para quem Que comentar lá na legal. música Muda Tudo em Mim. E 1 hora de mentoria comigo, Mari.
Então, quem comentar, compartilhar, curtir tudo, e dá 10 mil views. Então, até o final do mês, já está em 5 mil views. Então, tá pouco, gente. Tá pouco. Tá pouco aí para a gente bater a meta, tá, meu amor? Vamos lá, galera. Não dá para perder isso aí, não. E eu quero orar agora, Mari. Eu quero que você comece com oração. Vou até colocar uma música aqui. E daí, eu depois finalizo na oração. Porque, ó, gente, vocês nem imaginam, né? A live, graças a Deus, que não caiu, mas já deu mais de uma hora. Tá em 1h20. Deus é poderoso, é milagroso. Quem tá gostando da live, diz, eu tô gostando agora, gente. Chama pra oração. Agora todo mundo é hora mais poderosa, porque a gente vai orar pela sua vida, orar pela sua felicidade. Pega um copinho d'água aí, se você estiver do lado, pra gente fazer algo lindo, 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 lindo mesmo. Então eu vou colocar uma musiquinha de fundo aqui, tá? E vamos fazer muito bonito mesmo. Vou botar uma minha, tá, Mari? Muda tudo. Uhum. Amém. Então, vamos lá. Deixar a musiquinha aqui de fundo. Então, que Deus te use, minha amada. Vou tirar os comentários, tá, gente? Manda muito coração pra ela e faz com que a presença do Espírito Santo tome posse dela agora, nesse momento. Amém. Paizinho, nós queremos te agradecer, Senhor. Como o Senhor é lindo. Queremos te agradecer por esse momento tão lindo. Quero te agradecer pela vida da Dedê, que é uma bênção, Senhor, que é uma irmã de alma que o Senhor colocou no meu caminho. Por essa conexão que o Senhor colocou entre a gente. Te agradecer por cada pessoa que está aqui nessa live. Eu tenho certeza que cada pessoa que está aqui foi escolhida pelo Senhor. Foi orado por essa live, Senhor, e o Senhor escolheu essas pessoas para estarem ouvindo essas palavras e outras que ouvirão depois. Pai, muito obrigada, Senhor, pelo teu amor tão grande. Muito obrigada por tanta abundância sobre as nossas vidas, por tanta riqueza, Senhor. As verdadeiras riquezas que vêm do Senhor, que é a nossa verdadeira essência, Deus, que é o amor. Paizinho, nós queremos te pedir perdão agora, porque muitas vezes temos nos perdido, Senhor, do Senhor, nos perdido dos teus propósitos, daquilo que é a verdadeira essência, Deus, e corrido atrás de coisas que não trazem a verdadeira felicidade. Pai, como Jesus falou, que nós estamos no mundo, mas não somos desse mundo. Senhor, nós queremos viver segundo os padrões do teu reino, não segundo os padrões desse mundo. Ajuda-nos, Senhor. Eu peço que o Senhor esteja agora tocando de forma especial cada pessoa que está nessa live, Deus. Que a partir de hoje seja quebrado as barreiras que precisam ser quebradas, Senhor, que hajam desbloqueios, que as pessoas que estavam infelizes, Deus, por estarem se comparando, por estarem numa competitividade, Senhor, que isso seja arrancado, seja removido pela raiz, que elas começam a sentir agora uma tranquilidade, Senhor, a sentir a tua paz que excede todo o entendimento. A tua palavra diz que a tua paz excede todo o entendimento, que a tua alegria, Senhor, venha sobre a vida delas, porque o teu reino é paz e alegria, Pai. Senhor, ainda que as circunstâncias estejam contrárias, nós queremos permanecer inabaláveis, porque quem habita em nós é o Senhor, é o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, aquele a quem ninguém pode abalar, a quem ninguém pode destruir, derrubar, Senhor. E é o Senhor escolheu habitar em nós. O Senhor poderia ter escolhido habitar em qualquer outro lugar, mas o Senhor escolheu nós. Nós somos pó, somos cinza, Senhor, e viemos do pó, voltaremos ao pó, mas mesmo assim o Senhor escolheu nos amar e habitar em nós. Obrigada pela vida de cada pessoa que está aqui, por cada família aqui representada, que o Senhor esteja entrando agora em cada lar, Senhor, abrindo os olhos espirituais, abrindo o entendimento espiritual, abrindo o coração, a mente, Senhor, e trazendo, Senhor, levando cada um de nós de volta para a nossa verdadeira essência, que é o Senhor, que é o amor. Deus, que no lugar do ódio, no lugar da fofoca, no lugar das mentiras, no lugar das acusações, Senhor, que venha reinar o amor, que venha reinar a compreensão, como a Dedê trouxe ali desse documentário, a união, Senhor, de um estar ajudando o outro, porque é nisso que está a nossa verdadeira alegria, é quando ajudamos as outras pessoas, Deus, é quando tornamos esse mundo mais feliz, mais alegres, é quando vibramos na frequência do amor, Deus, na frequência das coisas do bem, é quando não nos corrompemos para termos benefícios momentâneos, Deus, mas quando permanecemos fiéis até o fim, então nós recebemos do Senhor a recompensa. Paizinho, que neste momento cada pessoa aqui, Senhor, nessa live, seja visitada de uma forma sobrenatural, de uma forma profunda, Deus, que sejam tocados pelo Senhor, aonde estiverem, Pai, que eles tenham uma experiência contigo. Eu oro agora por aqueles que têm uma experiência ruim com seus pais biológicos, que não tiveram o amor dos seus pais biológicos, Deus, porque
Nós temos a tendência de transferir para o Senhor a imagem que nós temos do nosso pai biológico, mas o Senhor não é assim. O Senhor é um pai de amor, um pai que cuida, um Deus que provê todas as nossas necessidades, que se preocupa com a gente, que quer nos dar o melhor. Paizinho, que toda barreira que impede essas pessoas de sentirem o teu amor sejam quebradas agora. Pai, que o teu amor seja derramado sobre a vida dessas pessoas, que elas sejam inundadas pela tua presença, Senhor, pela tua segurança. Sabendo que o Senhor é quem cuida, que o Senhor conhece pelo nome, que o Senhor conheceu o corpinho de cada uma delas quando estava sendo formada no ventre das suas mães. Deus, o Senhor sabe quantos fios de cabelo cada um tem na cabeça. Pai, que neste momento cada um seja abraçado pelo teu amor. Que o Senhor venha com resposta, Senhor, com milagre, suprindo as suas necessidades. Aqueles que estão preocupados, que estão com dívidas, que estão com contas, que estão passando por problemas emocionais, sentimentais, de relacionamento. Nesse momento, Senhor, derrame a tua paz, Senhor, e que o Senhor venha com a tua paz, com o teu refrigério e com a tua resposta, com um milagre, Senhor, na vida de cada um deles, Deus, de cada família aqui representada. Em nome de Jesus, Paizinho, nós oramos, te agradecemos, porque sabemos que o Senhor nos ouve e atende a nossa oração, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Uau! Meu Deus! Gente, toma aqui, eu tomo posse. Todo mundo escreve Amém. Agora, eu tomo posse, tome posse dessa palavra aqui. A Mari, ela foi muito usada agora, gente. Quem sentiu? Quem sentiu? Fala agora. Eu senti. Quem sentiu a presença do Espírito Santo nela? Fala assim, eu senti. Fala, eu tomo posse. Eu tomo posse dessa abundância. Eu tomo posse dessa prosperidade. Eu tomo posse da felicidade. Eu tomo posse da graça. Eu tomo posse da luz. Eu faço cair por terra toda maldição. Eu faço cair por terra todo mal-olhado. Eu faço cair por terra todo pensamento de injustiça. Eu faço cair por terra toda incompreensão. E eu elevo a luz, a sabedoria, a paz, a abundância. Eu me comprometo, faço uma aliança comigo e com a Mari agora, nesse exato momento, diz, eu me comprometo, eu faço uma aliança de, a partir de hoje, olhar e agradecer por tudo aquilo que eu tenho. Eu agradeço, Senhor, por tudo aquilo que eu tenho. Eu começaria a desfrutar de tudo aquilo que tenho. Eu começaria a honrar tudo aquilo que tenho. Eu perceberei que a felicidade está exatamente em cada passo que eu dou, em cada aprendizado que eu tenho. Que tudo aquilo que me acontece, eu posso sim tirar coisas boas, desde que eu possa compreender, desde que eu possa perceber o que aquilo quis me ensinar. Peça a Deus agora sabedoria, peça a Deus agora. Vamos pedir também pela vida da Mari. Peço agora a todos que estão aqui pela vida da Mari Nalva, que Deus continue usando ela, que Deus continue trilhando e guiando os seus caminhos, guiando os seus propósitos. Eu peço pela vida de todos que estão nessa live, nesse exato momento, que possa derramar sobre você uma bênção, luz, força, poder, misericórdia, muita união, muita cooperação, que mesmo que no passado você tenha sido ensinado, ensinada, que a felicidade estava do lado de fora, você possa agora compreender que a real felicidade você já tem. Você não precisa consumir nada para ser feliz, você precisa sim ser feliz a partir de tudo que você tem hoje, a partir de tudo que você é, a partir de tudo aquilo que você falar, você fizer, você praticar todo santo dia esse amor por você, esse amor próprio, você praticar todo santo dia a beleza em tudo aquilo que você olhar, em tudo aquilo que você escutar, e você perceber nas pequenas coisas da vida que a felicidade está nos detalhes, a felicidade está no sentir, a felicidade está no abraço, a felicidade está no amor. Em nome do Senhor Jesus, que muito amor agora seja derramado sobre Amém. todos que estiveram aqui, todos, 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 todos. Amém. Mari, eu não sei nem como agradecer. Deixa eu deixar a Eu música que aqui agradeço, tocando. Dede, pelo convite. Muito. Olha, eu vou deixar essa live salva. Vamos fazer os 100 compartilhamentos. A Mari, você vai conseguir deixar no YouTube também para a gente, para alcançarmos muita vida em nome de Jesus. Amém. Amém. Consegue, eu também vou deixar no meu. Então, assim, a gente vai compartilhar, mas a gente pede, gente, que todos vocês compartilhem. Todos vocês sejam, assim, multiplicadores. Aonde você vê essa live, você compartilhe com sua amiga, com seu pai, sua mãe, para que essas palavras possam fazer semente em outros corações e frutificar para outras vidas. A gente pode contar com vocês? Põe aqui, podemos contar com vocês.
Muito, muito obrigada. Ah, Mari, deixa eu te contar. Você não sabe. Ó, que chegou aqui hoje, ó. Uou! Ainda aqueles Nossa! folhetinhos, Gente! sabe, pra gente ler. E ó, quem tá aqui, gente, vocês não sabem, né? Mas o segundo livro da Dede, Espiritualidade Todo Santo Dia. Quem é a prefaciadora? Adivinha aí, escreve aí quem vocês acham que é. É a Mari Nalva Calegari, junto com Geraldinho Missão Resgate. Vamos dar uma salva de palmas. Esse Parabéns, duas pessoas bebê. de Deus é que, ó, selou o livro da espiritualidade. Você Ó, merece gente, demais, gente. selou bem ou não selou, hein? Em nome Meu de Jesus. Deus do Chegou céu. hoje, Mari, no dia da live, acredita, em nome de Gente, Jesus. esse livro tá muito profundo, gente. Vocês precisam ler esse livro. Se vocês querem mergulhar Amém. profundamente na espiritualidade, leiam esse livro da Dedê. Tá fantástico demais. Amém. Meu Ainda Deus do vai céu, gente. chegar pro mundo, gente. Daqui a pouco a Vai. Dedê faz o pré-lançamento para vocês, mas estou muito feliz, muito feliz. E ó, quem que foi que selou? A Mari Nalva, em nome de Jesus. Meu amor, Legal. chuvas de bênçãos, que você saia dessa live assim, multiplicada de energia, que Amém, você todos que também, aqui Dede. estão fiquem 10 vezes com mais. Sabe aquela energia do Espírito Santo? Vocês vão sair dessa live, gente? Amém. Põe assim, Yes. hashtag energia. Põe assim, põe a Yes, bater uma palma agora. receba. Põe assim, hashtag energia. Amém. Porque para ter felicidade precisa ter muita energia, não é, Mari? Aí, Dedê. Que Um linda. beijo, meu amor. Amo você, viu? Obrigada, Que Dedê. Jesus abençoe sua Obrigada, vida, gente. viu? Quem, Gratidão. ó, o nome dela tá aqui, gente, Mari Nalva Calegari. Segue no Instagram, segue no YouTube, segue no Telegram. A Dedê Andresa Carício Oficial, é vulga Dedê, né? É, chamada de Dedê, a mensageira do Exército do Bem. Vai no YouTube, Telegram também, que eu tenho Aí. certeza que aqui a gente coloca coisas que são de Deus e a gente fala aqui, ó, com coração. Uma coisa que eu posso testemunhar, gente, é que a Mari Nalva é de verdade. Porque, como ela falou, existem muitas pessoas na internet, não quero julgar, até porque a gente não está falando de julgamento, mas existem muitas pessoas que vestem ainda máscara exatamente para se sentir pertencentes. Lembram? Que é como se fosse a maçã querendo ser a uva ou a goiabá, enfim. E tá tudo certo, gente. Ainda estão na fase da evolução do processo. E isso acontece, acontece. Eu, quando era menorzinha, quantas vezes eu quis ser outra pessoa para tentar ser pertencente a um ambiente? Mas em nome de Jesus, eu posso testemunhar que a Mari hoje, ela. Hoje eu digo porque eu conheci ela hoje, né? Nesse ano, né? Ano que passou, eu acho que foi, Mari, final do ano. E quando eu Foi. conheci, uma das coisas que eu disse assim. Essa mulher de verdade. Então, assim, gente, podem mesmo seguir com firmeza, porque ela é de verdade. Amém. Você também, Dedê. Esse é o sentimento que eu tenho por você. A Dedê é de verdade. Como é gostoso a gente encontrar alguém de verdade. Como é bom, gente. Que presente de Deus. Que presente. Amém. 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 Um beijo. E, ó, todos Beijo. que estão aqui, põe assim, ó. Faz, tira uma foto. Hashtag eu sou de verdade. Não é verdade? Isso Eu aí. sou. Porque quando você é de verdade, você está na sua essência. Aí você não vai querer se comparar, aí você não vai querer se julgar, porque Competir. você na essência, Isso né? aí. Isso aí, Dudu. Amém. Beijo. Quer falar mais alguma coisa, Beijo, meu. Mari? Não, é só isso. Não? Deus abençoe Amém. Só um você beijo. grandemente, a tua vida e a vida de cada pessoa que estava aqui nessa live. Deixa Beijo grande. salva, gente. Beijo. Show. Tchau. Beijo.